Sam Bridges, estava esperando por você. O alpinista me contou tudo sobre você. A marca de mão que você trouxe, ou impressão, como eu prefiro chamar, é uma pista vital. Vem de uma era muito anterior aos primórdios da história humana. Eu vou datá-la e desvendar a causa do Death Stranding. E quando eu fizer isso, todos os segredos do cosmos serão revelados. Você sabia que esta montanha costumava ser uma pirâmide na antiguidade? É verdade. Não há lugar mais próximo da praia do que este. Do manancial, uma fonte de poderes desconhecidos. Como é que você acha que sua rede quiral funciona? Só estou divagando. Me mostre a impressão. Obrigada. Está em excelentes condições. Muito bem, me conecte à rede Kiral. Agora tenho tudo de que preciso para datar a impressão. Quando tiver o resultado, vou compartilhar com você e seus colegas da Bridges. Você fez uma boa ação, Sam. Caso encontre mais alguma coisa, traga direto para mim. Vou aguardar. Deveria ficar com isso. Certamente vai ser útil na sua jornada. Até a próxima, meu caro. Sam, deu certo. O BB-28 está em ótimas condições. Não há sinais de ligações remanescentes ou alguma saudade. Talvez a memória tenha sido apagada mesmo. Agora só falta você conectá-lo e levá-lo para um passeio. Eu queria devolver o mais rápido possível, mas... eu não quero. Na verdade, quero, mas é um pouco mais complicado. Quê? Temos um problema. Deve ter ficado sabendo da supercélula gigante indo direto para Mountain Knot City. Saí da minha unidade para realizar mais alguns testes com o bebê em campo. E agora não consigo mais voltar. Sabe a cabana perto da montanha? A nordeste de Mountain Knot? Me encontra lá. Bom trabalho. Novo pedido disponível. Acesse o terminal de entrega para obter mais informações.